E aí, galera, beleza? Eu me chamo Cid, nós somos do projeto Aracito Por Aí. Aracito fazendo a filmagem desse vídeo. Nós vamos dar continuidade ao relato da viagem que fizemos eu, Araci, o Sávia Daia, o Nanda Elisa. Nós fomos para a Argentina e para o Chile. O episódio 5 é sobre Pucón e seus arredores. Pucón fica na Patagônia chilena e é um dos principais destinos para quem gosta dos esportes de aventura. Tem muitas atividades para realizar e nós vamos relatar algumas para vocês. Mas antes de darmos início a esse novo episódio, o nosso Neto quer deixar um recado para vocês. Beleza? Valeu! Galerinha, dá um like aí que vai ser muito legal hoje o vídeo. A gente vai fazer muitas coisas legais com essa galerinha. Dá um like, se inscreve aí. A gente vai ver de viagem. Dá um like aí, tá, galerinha? Também se inscreve no vídeo pra ter mais vídeos legais desses, tá bom, galerinha? Tchau! quilômetros ao sul de Santiago fica Pucón. Cidade pequena, mas gigante no cardápio dos destinos turísticos do Chile, muito em razão do seu perfil aventureiro. Cheia de infraestrutura, a cidade plana, de edifícios baixos, prosperou à margem do lago e à sombra do vulcão que leva o mesmo nome, Villarrica. O lago, uma beleza de 173 km², de azul gélido, cercado de vegetação nativa, é um dos maiores que se vê na região Araucanía Lacustre, que identifica a região dos lagos do país. Ao longo de todo o ano, não faltam atividades para toda a família. O verão é ideal para praticar esportes náuticos, como windsurf, canoagem, caiaque, rafting e kitesurf, além de pesca esportiva. Em terra, trekking, cavalgadas e espeleologia são algumas das opções. Quando o inverno chega, a atração principal é a estação de esqui, na encosta do Villarrica, bem como as várias termas com água vulcânica. Pucón é uma cidade que não descuida da gastronomia. Tem muitas opções com as mais variadas influências gastronômicas, sempre acompanhada de ótimos vinhos chilenos e também de suas cervejas que não ficam para trás. Hospedagem em Pucón não é problema, tem para todos os bolsos e gostos, desde resorts all inclusive nas termas da região, até áreas de camping muito bem estruturadas nos arredores dos lagos e rios. Uma opção de hospedagem que utilizamos bastante em Pucón nas vezes que estivemos por lá, foram as cabanas de aluguel. Tem opções desde cabanas para um casal até para uma família completa, desde uma diária até para mais dias. É do vulcão Villarrica que a cidade de Pucón tira seu magnetismo. Os índios nativos da região, os mapuches,
o chamam de Rukapijã, que quer dizer a casa do demônio. O Villarrica é o vulcão mais perigoso do Chile. Entrou em erupção pela última vez em 2015 e está sempre soltando sua fumacinha. Mas nada que assuste os cerca de 28 mil habitantes da cidade, que ao contrário, souberam aproveitar a fama do vulcão. O principal programa em Pucón é a caminhada ao topo do vulcão Villarrica, a 2.847 metros de altitude. Se as condições meteorológicas estiverem boas, os dispostos aventureiros saem por volta das 6 da manhã para 4 a 5 horas de subida pesada na neve. Os guias garantem que não precisa ser atleta para chegar à beira da cratera de 200 metros de diâmetro e ver lá no fundo o lago de magma permanente e seu fumaceiro. Uma atividade que nós gostamos muito de realizar é ir apreciar as corredeiras e cachoeiras dos rios. Em Pucón não falta opção. Tem muitos rios e na sua maioria são rios de degelo, onde a cor da água é lindíssima. Vamos compartilhar algumas imagens dos rios Trancura e Palguín com vocês. Que coisa linda, o buff do cara. Esse foi o mais animal de todos, cara. Matou a pau, cara. Matou a pau o buff do piá. Porra. Matou a pau. Que linha. Olha o caiaque dele, se der o caiaque dele, é um caiaque, cara. É um caiaque? É que nem diz o... É um andar?
Uma atividade bastante realizada em Pucón é o caiaque e o rafting. As corredeiras do Rio Trancura são perfeitas para essas práticas esportivas de aventura. Caiaqueiros e rafters do mundo todo vêm para cá para remar nas águas geladas e cristalinas dos rios da região. No centro da cidade, tem várias agências que vendem pacotes para a prática do rafting. Tem opções de rafting para toda a família, onde o passeio é realizado no trecho Trancura Barro, que é um classe 3. E também tem opções mais radicais, para os mais experimentados, que fazem o trajeto Trancura Alto, com corredeiras classe 4 e 5. Esta corredeira do Rio Trancura que estamos observando é o Salto Marimã, no trecho Trancura Alto. Esta é uma corredeira com um grau de dificuldade bastante elevado, por isso somente caiaqueiros mais experimentados a remam. Para maior segurança dos clientes, normalmente as operadoras de rafting fazem a portagem desta corredeira. Uma outra opção bacana de passeio é pegar uma praia de areia negra num dos lagos da região. Um dos mais populares fica no Caburgo, nos arredores da cidade. Por lá também
estão os chamados Orros de Caburgo, um conjunto de quedas d'água que forma espetaculares piscinas naturais. Visitar Pucón sem ir até uma terma é quase impossível. São 14 centros termais instalados na região. Vamos compartilhar algumas imagens de três opções com vocês. Opção 1, um pouco mais rústica, as termas Palguín, com cabanas com banheiras exclusivas para cada visitante ou até mesmo para um casal. A opção 2, as termas del Rincón, não tão rústica como a Palguín, porém com uma infraestrutura bastante simples. O ponto alto dessa terma são os ufurôs com vista privilegiada para uma belíssima cachoeira. E a opção 3, talvez a mais famosa de todas as termas, são as termas geométricas. Possui uma estrutura muito bacana e uma construção muito peculiar. Fizemos um episódio específico sobre essas termas, que é o episódio 6 de 2019, Termas Geométricas. Vamos deixar a sugestão nos cards. Para quem se encontra em Pucón, uma boa pedida é ir até a cidade de Villarrica. Ela está a meia hora de carro de Pucón. Igual ao Pucón, também fica às margens do lago Villarrica. E de lá é possível apreciar belas vistas não só do vulcão Villarrica, mas também de outros vulcões das redondezas que não são possíveis de observar desde Pucón. Depois de dias intensos de muitas atividades em Pucón, fomos nos refugiar em uma cabana nas montanhas, na margem oposta do lago Caburgo. Quem fez de tudo para conseguir que este refúgio estivesse disponível para nós foi nossos amigos Nando e a Elisa. Muito obrigado a vocês, pois este lugar é de uma beleza inexplicável, com uma natureza exuberante e com vista espetacular do lago Caburgo com o vulcão Villarrica ao fundo.
cabana era muito aconchegante, ideal para passar um tempo sem pensar em nada, ficar somente tomando vinho, jogando conversa fora e apreciando as belas paisagens que nos rodeavam. Passamos dias memoráveis nesse lugar, curtindo cada instante, desde o amanhecer até o anoitecer. O dia estava perfeito para uma caminhada, mas os preguiçosos, no caso eu e Araci, ficamos na cabana só curtindo, enquanto Nando, a Elisa, o Sávio e a Daya foram fazer uma bela trilha até uma laguna no meio das montanhas. Pelas imagens, a caminhada deve ter valido a pena. Vai devagarzinho. Tá bom? Pensa que só ficamos de vadiagem por aqui? Não, hoje tiramos o dia para ir pescar. No caminho até o rio, cruzamos com um dos vários cervos que vivem por ali nas redondezas da cabana.
A pescaria até que rendeu bem. Para finalizar essa nossa maravilhosa estadia, o Nando assou um belo cordeiro patagônico regado a vinho. Estava muito bom, Nando. Precisamos repetir. E o que falar da Dona Rosa? Muito obrigado, Dona Rosa, por toda a atenção dedicada a nós. Passamos dias maravilhosos na companhia de vocês. Gratidão por tudo. No próximo episódio, vamos compartilhar com vocês a experiência de sentir na pele uma forte nevasca em pleno verão. Só na Patagônia mesmo. Nos vemos no próximo episódio. Gostou deste vídeo? Inscreva-se no canal, curta e compartilhe. É muito importante para nós.